pessoal, sejam todos sempre bem-vindos ao canal Sertão Mamoeiro. Eu sou o repórter Matuto Antônio Rufino. Então, pessoal, é uma maravilha estar aqui de volta, né, interagindo um pouco com vocês, né? Então, pessoal, hoje eu fui nos Correios e chegou um presente aqui para o Filipinho, né, que um fã do canal mandou. E nós agora vamos entregar esse presente. Ele está lá na casa de tia Mariquinha, estamos entretendo ele. Né? Olha o tamanho do presente, né? Foi um amigo lá do estado do Pará que mandou, né? Nosso amigo Carlos Alberto. Então vamos fazer a entrega pro Filipinho. E é um carrinho, é um carrão bem grandão. Vem comigo, eu peço a vocês, deixa um joinha aí no vídeo, se inscreva no canal se você não é inscrito, vem com o repórter Matuto, vamos interagir um pouco. Então, gente, eu estou aqui no sítio Mamoeiro, né? Verdejante, Pernambuco. Vamos lá. Então, seja bem-vindo aqui à casa antiga, né? Casa antiga do meu avô, Antônio Domingos. Olha, os bodinhos aí já chegaram do mato. Daqui a pouco o tio Zé já vai botar esses bodinhos, né, lá no chiqueiro, vai enxiqueirar. E é isso. Esse dia maravilhoso, nessa tarde tão bonita. Ah, o nascente tem um preparo de chuva lá, ó. Assim, tem umas nuvenzinhas. Isso anima o sertanejo. Nós estamos no finalzinho do mês de outubro, né? Tem muitos algarobas por aí afora, já caindo abaixo, né? Tizé, boa tarde, Tizé. Boa tarde. Vou falar com o tio Zé aqui. Como é que tá as coisas, Tizé? Tá bom? Pra mim tá tudo bom. Tá tudo bom pra você. Pra mim também tá bom, graças a Deus. Valeu. Ó, aqui, ó. Chegou um carrão bem bonito pro Filipinho. Nós vamos entregar agora. Vamos lá olhar, entregando. Vai entregar. Vamos lá. Eita, um Filipinho aqui. Eita, boa tarde, boa tarde. Chegou um negócio para Filipinho e eu vou entregar agora. E aí, Paulinho, tudo bem? Agora deu vontade de eu ser criança também. E aí, Cida? Oi. Tudo bem? Agora vamos. Tia Mariquinha, vem aqui, por favor, câmera. Vamos falar com a tia Mariquinha, vamos cumprimentar. Sim, tudo bem, tia Mariquinha? Tudo bem. Eita, você não tá boinho? Graças a Deus. E aí, Léo, tudo bom? Léo, Clarinha. Esse é meu cunhado, esse é menino e minha sobrinha. E o Filipinho tá aqui, ansioso. Trouxe esse presente para. Veio do estado do Pará. Eu tava olhando aqui, não é de São Paulo, é do Pará. O nosso amigo. Que ele dando com a mãozinha assim, olha. É Carlos Alberto que mandou. Carlos Alberto. Filho. Eita, mas veio de longe, veio de Benevides, no Pará. Então, Filipinho, como é que o cabritinho faz? Não, o cabritinho tá ali. Olha o cabritinho. E como é que o cabritinho berra? Vem, Filipinho, olha o carro. Vamos olhar o carrinho? Ei, olha o tamanho. Graças a Deus. Então, meu amigo Carlos, muito obrigado. Segura aí, Paulinho, por favor. Então, eu agora fiquei pensando na minha infância, né? A gente sonhava tanto, né? Às vezes com um brinquedo e não tinha. Graças a Deus, né? Hoje tem a facilidade. Obrigado, meu amigo. Um grande abraço. Aqui é o sítio Mamoeiro, município de Verdejante. Filipinho, tu vai ver esse carrinho pra eu? Não. Tu vai dar o carro pra Joãozinho? Não. Paulinho, tu quer pra tu esse carro? Não. Eu nem vi ainda, tá vendo que não dá nenhum. Ó, Tizé, vem olhar, Tizé. Vem olhar, Tizé. Tem um presente pra mim. Ó, Tizé, veio do estado do Pará, de Benevides. Vamos olhar. Que maravilha! Papel. Até guardei aqui o papel. Ele é bem embalado, hein? Ah, veio uma caixinha. E veio bem embalado com o papel do presente também. O que será que veio dentro dessa caixa, Filipinho? Ah, eu tô achando que veio e foi pra Joãozinho. É, eu acho que foi pra Joãozinho. Depois mais perto. Eu acho que fica Joãozinho, tá tudo? Não, não é minha. É seu, meu filho. O papai tá bem frio, viu? Vamos olhar. Não tem bem nada. Então, Filipinho. Eita!
Olha aí, uma caçamba. Vem pra mim, vem pra mim. Vem pra mim brincar. Tome. Eita, pois é, pessoal, eu quero agradecer a todos os membros do canal, Vai com a gente. É uma caçamba com a enxedeira. Agora aí ele vai brincar bastante, tem muita terra, tem muita areia ali para brincar de manhãzinha. Ele esquece os pequenininhos dele. Dá esse carrinho para mim, meu. Ah, meu. Ei. Felipinho, ó. Felipinho, olha. Não pode não, que é o presente do menino. Felipe, diga assim, obrigado. Esse é meu e esse é teu, né? Obrigadinho, filho. Essa aqui é minha. E esse? Obrigado, quem me deu esse presente. Então, agora nós vamos sentar no banco bem, bem antigo, Banco Centenário. Senta e vamos mandar um alô aqui, né, pessoal. Que pena que a gente não pode mandar para todos, mas vamos mandar pelo menos para a boa parte, né? Então, eu quero abraçar o nosso amigo. Vem, Tizé, para cá. Senta aqui, vai eu. Chega, Tizé. Chega aqui. Eu tô com a perna crochida. Ui! Eita. Foi assim a perna. É assim mesmo. A minha também tá doendo, rapaz. Eu pular assim, ó. Vai cair, chefe. Que é bom. Ficou bom. Que maravilha. Não, mas eu quero mandar um abraço aí todo especial para Jailson, lá em Itacaratu. Itacaratu. Esse dia eu vou estar bebendo aquela garrafa de cana. E lá tem a rapadura que ele chama de rolão, né? Uma rapadura feia. Com vários preparos. Alô, pessoal de Itacaratu. Um abraço para o repórter Matuto. Alô, Jailson. Eu também quero mandar um abraço para a dona Vera lá em Pirituba, Paraíba. Pirituba, na Paraíba. Dona Vera e também Josélia. Vocês estão assistindo o canal Sertão Mangueiro. É. E a gente fica feliz por isto. É, quero também mandar um abraço para o amigo Biela, lá na Manaíra, Paraíba. Ali perto de Santa Cruz da Barca Verde, perto de Triunfo. Estão sempre assistindo o nosso canal. E também o César, que ele mora fora, mas é de Manaíra também, está sempre interagindo com a gente. Um grande abraço, meu amigo César. Biela, eu tive a honra de estar lá no ano de 2007, 2008, eu trabalhando lá em Manaíra, eu conheci ele. Inclusive, ele já tinha feito um filme lá com as histórias de Manaíra na região, né? E aí a gente, em breve, o Canal Mangueiro vai visitar ele lá. Ele gosta de museu. Ele, na época, ele me mostrou umas peças antigas do passado. Tudo isso, ele é um grande historiador, um amigo Biela de Manaíra, aquele abraço. É, também um alô para João Bezerra, né, lá em Santa Cruz do Capibaribe. É longe, lá perto do Recife, né? Antônio Carlos, lá em Vila Velha, no Espírito Santo, também um abraço. Ele me mandou no zap, né? Então, quando a pessoa manda que se identifica, é muito fácil, né? Tem pessoas que mandam um alô para mim, mas a gente não sabe quem é, né? Porque a gente, às vezes, apaga. Os assuntos anteriores, é tudo apagado e a gente não lembra, né? Que é muita gente. O Antônio entrou em contato comigo pelo WhatsApp. José Genildo também. E Rita da Silva Pereira, muito obrigado por estar assistindo a gente. Vanderlei e a sua esposa Dora. Manda os parabéns para a tia Mariquinha. Tia Mariquinha, a Dora e o Vanderlei mandaram os parabéns para a senhora. Feliz aniversário. Obrigado mesmo. Muitos anos de vida. Obrigada aí. Os pessoal também lá de Curral Velho, no Rio Grande do Norte. Falando. Depois, pois é, tia. Então, também tem a nossa amiga Ivete, né? Em Favela Itaporanga, Paraíba, sempre assistindo o canal Sertão Mangueiro, assistindo a nossa programação. Tem um amigo Júnior lá em Mauriti, Ceará, sempre ligadinho também na nossa programação. Bill, Jaboatão do Guararape. É daqui, Zé, deixa elas entrar cá. Dejailton, Casa Nova Bahia, também assistindo a gente. Um grande abraço aqui do Repórter Matuto. Boa tarde. O menino está todo feliz com os carrinhos que tem banho. Tá, graças a Deus, né? É dois carros. Dois meninos. A caçamba e a enxedeira. Eles estão brincando lá, estão inaugurando já. Estão inaugurando, os dois meninos.
casal de meninos, né? Porque toda criança homem gosta de carro. É difícil ser um menino homem que não gosta de carro. É verdade. Eu tomo por carro dele. É. É muito bom. É. Quero também mandar um abraço para Luiz Neto, lá em Parambu, Ceará. O pessoal do Ceará também assistindo a gente, ó. A minha esposa aqui, cearense de Penaforte, no Ceará. Ó, essa da de Penaforte, né? É. Ceará, né? Cearense. É cearense. Ele, a família dela, ela, todos os pessoal da região sempre gostam de comer mucujá, angu. Tá bom. Lá, todo fim de semana era um mucujá, não era? É. Eita, e é comida especial. Comida boa, mucunzá. É comida boa. Eita, mucunzá. Eita, mucunzá. Pegou as coisas dentro, tem uma coroa de couro. Ô, mucunzá bom. Se aquele caldo é bom, vai tomar com cerveja, né? E o Mariquinha? Neto também lá em Triunfo assistindo a nossa programação. Então o Neto também trabalhou na construção da casa do seu Arlindo, né? Lá, lá no sítio, lá do Triunfo. O Neto é uma grande figura. Um abraço, Neto, em breve a gente estará aí. Também quero mandar um abraço para Clebson também, lá do Santa Nada, Queba, nosso amigo Queba. É, Ivanildo Ramos também, que é da família do pessoal lá do Curral Velho do Ramos, lá de Afogado da Engazeiro, né? Sempre interagindo com a gente. Um grande abraço, meu irmão. E também o amigo Pedro, lá em Paulo Afonso, Bahia. Pedro, em breve a gente vai estar lá, mas o Pedro também, se Deus quiser. A gente está esperando que Deus abençoe para a gente, né, viajar também e visitar esse povo. Paulo Afonso tem um rio, São Francisco tem as maravilhas lá e nós queremos até um dia estar lá para mostrar no canal. Pedro trabalha na Chevrolet, lá em Paulo Afonso, na Bahia. Então, que a Mariquinha fica com Deus. Felicidade, fico muito feliz. Obrigado, viu? Por estar aqui mais uma vez. A gente foi em Salgueiro hoje de manhã, né, Cina? Eu vi quando vocês foram, vi quando chegaram. Pois é, a gente não foi uma correria, nós vimos também pelos correios do Eder, a gente tá mandando uma mercadoria lá pro pessoal. Mas é uma caristia terrível. Para mandar uma sementinha de cabaça, uma caixinha desse tamanho, eles querem R$82. Para mandar para outras regiões, para Goiânia, para mandar para... Está caro. Eu mandei umas caixas, uma caixa desse tamanho, foi R$130. Então, eu quero até avisar os amigos aí, ó, gente, os que já depositaram e tudo, manda o endereço novamente, manda o comprovante do depósito, que eu vou enviar a mercadoria. Mas, pela caristia que está, não vai dar certo enviar. Eu vou guardar um bocado de cabaça aqui, semente. É. Os amigos que quiserem, um dia que vier me visitar aqui, leva de presente duas cabaças, três, quatro. É verdade. Mas os correios querem comer tudo, né? É. Então, eu mandei uma caixinha assim por R$130, então não compensa nem para o cliente que está lá, um bom amigo. E nem... é, se eu pudesse, eu mandaria tudo de graça, não cobraria nada, mas é porque é muito caro, os correios é terrível. É. Mas que já estão... Eu vou pegar aqui a câmera e vou dar uma volta para os terreiros aí. E até mais vocês aí, uma ótima tarde a todos. O repórter Matuto em ação. E obrigado. Obrigado também, tia Marquinha. O pai está aqui na casa velha. Oh, bom demais. Valeu, Léo. Um grande abraço. Olha. Eita, então... Ei, você, menino. É isso aí. Deixa ele brincar, Zé. Quem quiser mandar algum presentezinho aqui para nós, pode mandar. Aqui é o sítio Mamoeiro, número 209, bairro Zona Rural, Verdejante, Pernambuco, CEP 56120000. Aquela menina é minha sobrinha, é a Clarinha, minha sobrinha. É um pouco tímida. E final de tarde, as imagens não tá 100%, porque... o sol está se pondo, né? E em breve vai ter documentário novo no canal, vai ter novidades, viu? Por enquanto a gente está interagindo com todos vocês e seguimos a nossa missão mostrando o sertão, mostrando o Nordeste. Agora eu vou organizar as coisas aqui, o vento deu um bocado das coisas. Aqui é o terreiro onde eu fui nascido e criado, aqui brincando, né? Tive a minha infância aqui. Aqui a gente viu muita fartura, a gente viu muita seca. É assim, o sertão sempre tem a estiagem, né? Aqui, ó. Bacurinzinho mamando. Ela só dá cria de 10, de 9, por aí. Teve até um que morreu, né, debaixo dela.
Eu digo que estão crescendo mais. É um leitãozinho. Aí mudou a posição, as imagens ficam bem mais melhor, né? Então, pessoal, aqui é o ponto de apoio, né, da gente fazer os nossos vídeos, como tudo começou por aqui. Mas a gente tem viajado bastante, a gente tem ido em outras regiões. E é por aqui que a gente se vê sempre. Louvado seja Deus, nosso Pai, pela misericórdia, por a vida, pelo ar que respiramos, por tudo. Olha, pessoal, aqui tem terra, é antiga, viu? Terra centenária aí, do tempo do meu bisavô. Essa parte aqui foi feita no tempo dele ainda. Tem terra grossa, terra antiga. E vai permanecer aqui por muito e muito tempo. Estou mostrando aqui as teias, tia Barquinho, as teias antigas aqui. Tá bom. Do tempo do meu bisavô. Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. O bebê. Ali o lugarzinho dos animais dormir. Aqui o curral, onde meu avô botava o gado. Amarrou muito touro brabo aí nesse mourão. O mourão é esse pau que fica no meio aí, ó. Então, ó, as crianças continuam brincando ali, ó, com o carrinho, com a caçamba, né? Que alegria, que felicidade, né? Então, as paredes rebocadas com cal, naquela época, ninguém falava quase em cimento, era mais o cal, né? Inclusive, na região de Serra Talhada, tem muito forno de cal ainda, né? Lá perto do Riacho Floresta, faz divisa. Esse cal, ele ficava cozinhando, assando, né? Aquelas pedras, e ela acabava ficando o cal. E o pessoal comercializava aí. Vou avisar aqui, Mari, quem é que tem esses maribondes aí na janela. E é isso aí, Casas Antigas. Eu escrevi isso em 1999, ó. Lola, Tom e Iva. Essas letras são minhas. Há 21 anos atrás eu escrevi isso aí. Inaugurando, né? Felipinho, como é que o cabritinho faz? Certo, mas como é que o cabritinho faz? Como? Como é que o cabritinho faz? Ele sempre que está em casa, ele fica remendando o cabritinho. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau, tchau, gente. Tchau. Aqui a gente mostra as coisas simples do sertão, as coisas simples da nossa terra, da nossa gente. Aqui é a vida real, no sítio Mamoeiro, município de Verdejante, Pernambuco.
muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande e o lugar aonde eu fui criado. Meu coração com saudade e alegria do velho tempo que já se passou. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas farinhadas que fazia meu arroz. Pois